Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo esteja sempre convosco. Bom dia. Hoje celebramos o quinto domingo do tempo de Páscoa. Celebramos o Dia da Mãe, homenageando todas as mães com a nossa oração. Celebramos também a Eucaristia, em que vamos entregar a Bíblia aos nossos meninos e meninas do quarto ano da catequese. Por isso estamos todos aqui reunidos a fazer esta Eucaristia uma festa. Festa da vida em que Cristo vem ao nosso encontro para celebrar connosco, para viver connosco, para nos dar a sua vida. Preparemos-nos para o fazer dignamente, recordando que somos pecadores, pedindo perdão ao Senhor pelos nossos pecados. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes, pensamentos, palavras, atos e omissões, minha culpa, minha tão grande culpa. Peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Thank you.
Senhor nosso Deus, que nos enviaste o Salvador e nos fizeste vossos filhos adotivos, atendei com paternal bondade as nossas súplicas e concedei que, pela nossa fé em Cristo, alcancemos a verdadeira liberdade e a herança eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, Saulo chegou a Jerusalém e procurava juntar-se aos discípulos. Mas todos o temiam, por não acreditarem que fosse discípulo. Então Barnabé tomou-o consigo, levou-o aos apóstolos e contou-lhes como Saulo, no caminho, tinha visto o Senhor, que lhe tinha falado e como, ainda mais, que o tinha pregado com firmeza em nome de Jesus. A partir desse dia, Saulo ficou com eles em Jerusalém e falava com firmeza no nome do Senhor. Conversava e discutia também com os helenistas, mas estes procuravam dar-lhe a morte. Ao saberem disto, os irmãos levaram-no para Cesareia e fizeram-no seguir para Tarso. Entretanto, a igreja usava de paz por toda a Judeia, Galileia e Samaria, identificando-se e vivendo no temor do Senhor, e ia crescendo com a assistência do Espírito Santo. Palavra do Senhor. Sou a ele, é um teatro.
que descem ao pó da terra. Leitura da primeira epístola de São João. Meus filhos, não amemos com palavras e com língua, mas com obras e em verdade. Deste modo saberemos que somos da verdade e tranquilizaremos o nosso coração diante de Deus. Porque se o nosso coração não nos acusar, Deus é maior que o nosso coração e conhece todas as coisas. Caríssimos, se o coração não nos acusa, tenhamos confiança diante de Deus e receberemos dele tudo o que lhe pedirmos, porque cumprimos os seus mandamentos e fazemos o que lhe é agradável. É este seu mandamento, acreditar no nome de seu Filho Jesus Cristo e amar-nos uns aos outros como ele nos mandou. Quem observa os seus mandamentos permanece em Deus e Deus nele, e sabemos que permanecer em nós pelo Espírito que nos concedeu, palavra do Senhor. Convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Glória. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: Eu sou a verdadeira vide, e meu Pai é o agricultor. Ele corta todo o ramo que está em mim e não dá fruto, e limpa todo aquele que dá fruto,
para que dê ainda mais fruto. Vós já estáis limpos por causa da palavra que vos anunciei. Permanecei em mim e eu permanecerei em vós. Como o ramo não pode dar fruto por si mesmo, se não permanecer na videira, assim também vós, se não permanecerdes em mim. Eu sou a videira, vós sois os ramos. Se alguém permanece em mim e eu nele, esse dá muito fruto, porque sem mim nada podeis fazer. Se alguém não permanece em mim, será lançado fora como o ramo e secará. Esses ramos apanham-nos, lançam-nos ao fogo e eles ardem. Se permanecerdes em mim e as minhas palavras permanecerem em vós, pedireis o que quiserdes e ser-vos-á concedido. A glória de meu Pai é que deis muito fruto. Então vos tornareis meus discípulos. Palavra da salvação. Glória a Deus, Senhor. Aleluia, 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 aleluia. Sentar. Esta Assembleia tem um florido engraçado que eu consigo ver aqui em cima. Os meninos e as meninas da catequese que vão receber a Bíblia, onde é que estão? Normalmente vós estáis juntos, não é? Por causa da pandemia ficaste à beira dos vossos pais, dos vossos irmãos. Mas vós hoje vieste aqui por causa de receber a vossa Bíblia, mas provavelmente gostavas de vir aqui fazer outra coisa, uma grande festa. Alguns já estão a dizer que sim. Qual é essa festa que vós tens? Tens que falar alto com a máscara, ainda mais difícil. A primeira comunhão, que vós não fizeste por causa da pandemia, não é? Mas vós ides fazer a primeira comunhão. E a primeira comunhão não é só vir a uma missa, estar numa missa, receber o corpo de Jesus pela primeira vez. É o início de uma vida diferente. O início de uma vida em que viveis ou ireis viver muito próximos de Jesus. Jesus vai fazer parte de vós na comunhão. Quando nós entramos na igreja, normalmente procuramos o sacrário e diante do sacrário nós ajoelhamo-nos. E vós, quando recebes a primeira comunhão, quando recebes a comunhão pela primeira vez, vós ides ser o sacrário de Jesus. Por isso é que é importante vós preparar-vos bem para esta grande festa. E a preparação dessa grande festa tem a ver com aquilo que vós viestes fazer hoje e com aquilo que nós ouvimos no Evangelho. No Evangelho nós ouvimos dizer, Jesus a dizer: eu sou a verdadeira vide e meu Pai é o agricultor. Permanecei em mim e eu permanecerei em vós. E como é que nós podemos permanecer em Jesus se não o conhecemos? Como é que nós podemos permanecer em Jesus se não nos aproximarmos dele? Se não o vivermos? Para o conhecer precisamos de ler. E então, onde é que nós vamos buscar conhecimento de Jesus? Na Bíblia.
E como é que nós podemos viver Jesus? Podemos viver Jesus nas nossas famílias, podemos viver Jesus na escola, no local do trabalho, podemos viver Jesus na comunidade cristã, quando celebramos a fé em comunidade. É assim, juntando isto tudo, que nós vivemos Jesus dentro de nós, que nós vivemos em comunhão com Jesus. Eu sou a verdadeira vide e nós somos os ramos que devemos permanecer ligados a esta videira para dar fruto. A mesma coisa que as vossas mães que estão convosco hoje em relação a vós. Vós não gostais de andar de mão dada com as vossas mães? Quem é que não gosta de dar a mão à vossa mãe? Quem é que não gosta de viver com a mãe à beirinha? Toda a gente gosta de dar a mão à mãe. Toda a gente gosta de viver com a mãe por perto. Toda a gente gosta, porquê? Porque a mãe é esta que ama sem pedir nada em troca. E ama quando vós fazeis as neiras ou não. Provavelmente até é capaz de vos dar um raspanete para vós não fazeis as neiras. Mas quando vós fazeis as neiras, a vossa mãe não vos perdoa? Pois perdoa. A vossa mãe não vos dá um abraço, não vos acolhe? Pois é. É dessa forma, com esta ligação e esta proximidade, que Jesus quer viver connosco. Vós só fazeis isso com as vossas mães porque as conheceis bem e elas conhecem-vos a vós. E é a mesma forma que nós devemos fazer com Jesus. Aproximarmo-nos dele para o conhecer melhor, aproximarmo-nos dele para vivermos melhor uns com os outros, aproximarmo-nos dele para sermos família, porque o batismo não é uma teoria, é uma realidade nas nossas vidas que nos transforma e que nos ajuda a viver melhor. Aproximarmo-nos de Jesus para fazer aquilo que a mãe de Jesus disse um dia nas bodas de Caná: fazei tudo o que ele vos disser. E dessa forma a nossa vida será certamente bem melhor, porque conseguimos reunir todos os nossos defeitos, todas as nossas virtudes e saber e aprendemos a viver uns com os outros, sabendo olhar uns para os outros e cuidar uns dos outros. Caminhamos na fé com este objetivo de conhecer cada vez melhor Jesus para sermos família, sermos cada vez mais comunidade cristã na nossa sociedade, no tempo e na história que estamos a fazer. Façamos a nossa profissão de fé. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em só o Senhor Jesus Cristo, Filho unigénito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, mesmo verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, por nós homens, para a nossa salvação, desceu dos céus. Encarnou pelo Espírito Santo, no seio da Virgem Maria se fez homem. Também por nós foi crucificado, Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. Seu reino não terá fim. Creio, Espírito Santo, Senhor que dá a vida e procede do Pai e do Filho, com o Pai e o Filho é adorado e glorificado.
Ele falou pelos profetas. Creio na Igreja Una, Santa Católica e Apostólica. Façam só o batismo para a remissão dos pecados. Espero a ressurreição dos mortos. Minha vida mundo que há de vir. Amém. Irmãs e irmãos, o Senhor disse-nos hoje no Evangelho que se permanecermos nele e ele permanecer em nós, nos será concedido o que pedirmos. Confiantes nesta palavra de Jesus, apresentemos a Deus Pai as nossas súplicas, dizendo cheios de esperança, abençoai, Senhor, o vosso povo. Abençoai, Senhor, o vosso povo. Que nós somos e cuidais dela como um bom agricultor, fazei-nos permanecer em Jesus Cristo e produzir muito fruto para a glória do vosso santo nome. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Orai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Senhor nosso Deus, que pela admirável permuta de dons neste sacrifício, nos fazeis participar na comunhão convosco, o único e sumo bem, concedei-nos que, conhecendo a vossa verdade, demos testemunho dela na prática das boas obras. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco,
na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, a nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte, mas especialmente neste tempo em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Ele é a verdadeira vinha em quem recebemos a vossa vida divina. Ele é a verdadeira seiva que nos robustece no testemunho da vossa palavra e do vosso Evangelho. Ele é o verdadeiro amor que nos une a vós e entre nós. Ele é a verdadeira cepa de onde saem os ramos frondosos da vossa Igreja espalhada pelo mundo e onde as aves do céu fazem os seus ninhos. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando com alegria. Sois verdadeiramente santo e digno de glória, Deus amigo dos homens, que sempre os acompanhais no seu caminho. Verdadeiramente bendito é o vosso Filho que está presente no meio de nós, quando nos reunimos no seu amor, e Ele nos explica o sentido da Escritura e nos reparte o pão da vida. Nós vos suplicamos, Pai clementíssimo, enviai o vosso Espírito Santo para que santifique este pão e este vinho, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na véspera da sua paixão, durante a última ceia, tomou o pão, abençoou-o, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, depois da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Pai Santo, celebrando o memorial de Cristo, vosso Filho, nosso Salvador, que pela sua paixão e morte na cruz fizeste entrar na glória da ressurreição,
e glorificaste sentando-o à vossa direita, anunciamos a obra do vosso amor, enquanto esperamos a sua vinda gloriosa e vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação. Olhai para a oblação da vossa Igreja, na qual vos oferecemos o sacrifício pascal do vosso Filho, como nos foi deixado, para que, pelo Espírito do vosso amor, sejamos contados agora e por toda a eternidade entre os membros do vosso Filho, cujo corpo e sangue comungamos. Abençoe, Senhor, a vossa Igreja na fé e na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Arcebispo Jorge, com todos os bispos, presbíteros, diáconos e catequistas, e todo o povo por vós resgatado. Abri os olhos do nosso coração às necessidades e sofrimentos dos irmãos. Inspirai as nossas palavras e obras para confortarmos os que andam cansados e oprimidos, e ensinai-nos a servi-los de coração sincero, segundo o exemplo e o mandamento de Cristo. Fazei que a vossa Igreja seja o testemunho vivo da verdade e da liberdade, da justiça e da paz, para que em todos os homens se renove a esperança do mundo novo. Lembrai-vos dos nossos irmãos que morreram na paz de Cristo e de todos os defuntos cuja fé só vós conhecestes. Admitei-os a contemplar a luz do vosso rosto e dai-lhes a plenitude da vida na ressurreição. E também a nós, a terminarmos a nossa peregrinação sobre a terra, recebei-nos na morada eterna, onde viveremos sempre convosco, e com a bem-aventurada Virgem Maria, Mãe de Deus, com os apóstolos e os mártires, e em comunhão com todos os santos, vos louvaremos e glorificaremos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos cantar.
Livrai-nos, Senhor, de todo o mal, e não permitais que nos separemos de vós pelo pecado, nem que fechemos o nosso coração à vossa palavra de vida. Convencei-nos que o vosso verdadeiro discípulo tem que dar frutos que vos sejam agradáveis. Livrai-nos de toda a perturbação e de todo o medo, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vossa Rei. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos discípulos: eu sou a videira, vós sois os ramos. Fazei que a seiva do vosso amor circule em abundância nas nossas vidas, para produzirmos frutos de justiça e de paz, como é da vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para o banquete do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas é uma palavra a ser assim. O corpo de Cristo.
Obrigado, mas eu já estou bem. Semana passada não pude estar cá, realmente por causa de um problema de saúde. Aproveito este momento para dar graças a Deus de termos o Padre Eusébio connosco, porque se disponibilizou nas dificuldades que eu tive de presidir a Eucaristia a semana passada. Obrigado a todos vós pela preocupação, pelo carinho, pelo cuidado, e ao Padre Eusébio, que presidiu a celebração a semana passada. Vamos pôr a pé para continuar a nossa celebração. Oremos. Protegei, Senhor, o vosso povo que saciastes nestes divinos mistérios. Fazei-nos passar da antiga condição do pecado à vida nova da graça. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Aquilo foi surpresa, mas agora não há surpresa na entrega das Bíblias. Thank you.
espécie de livro do bolso do cristão. De facto, desconhecer as escrituras é ignorar Cristo. Eis a razão por, nesta fase, se faz a entrega da Bíblia. Nos primeiros séculos da Igreja, este gesto da entrega da Bíblia marcava o princípio da preparação próxima para a celebração dos sacramentos da iniciação do Cristão, batismo, confirmação da Eucaristia. Agora, esta entrega destina-se a ajudar, a celebrar a nossa caminhada ao longo da vida. As vossas Bíblias já estão benzidas, porque esta entrega da Bíblia já devia ter sido feita há algum tempo atrás, não foi, por razões óbvias da pandemia que não nos deixava sequer celebrar em comunidade. Uma vez que vós já estáis a usar a Bíblia na catequese e a preparar-vos para fazer a primeira comunhão, achámos bem recordar esta entrega da Bíblia, que era o início, como ouvimos, de uma grande caminhada para cada um de vós. Por isso, eu agora vou-me aproximar das vossas Bíblias, vou chamar os vossos nomes para vós vir, aproximai-vos de mim para receber as vossas Bíblias pessoais. Há aqui uma resposta que devíamos dizer pessoalmente, mas vamos fazer comunitariamente. A palavra de Deus está perto de ti. Este pré-ensaio não está nada mal. Mas agora a sério. A palavra de Deus está perto de ti. A minha boca... Martim Santos. Olá, Martim. Iris Lopes Casais. Bruna Barbosa. Guilherme Lourenço. Onde é que está o Guilherme? Está ali. Rodrigo Moreira. Rui Rafael Ferreira. Mariana Faria. Rodrigo Jesus. Passa-me as Bíblias. Gonçalo Correia Fonseca. Matilde Santos Quintas. Matilde Costa. Diogo Torres Ribeiro. David Torres Ribeiro. Rafael Martins Martinho.
Gabriel de Matos. Diogo Passo. Guilherme Martins dos Santos. Débora Gomes. Maria Vilas Boas Moreira. Rosa Hilária Fontes. Diogo Correia. Guilherme Dias dos Santos. Maria Rita Oliveira Lopes. Maria Silva Soares. Lara Vendeiro. Afonso Mano. Leonor Peixoto. Catarina Torres. Fábio Cruz. Pedro Filipe Falcão. Obrigada. Maria Magalhães Peixoto. Eva Caseiro. Ana Sá. Cristina Maria Faria. Diniz Torres. Diniz Vilas Boas. Gabriel Correia Fonseca. Francisco Faustino. Laura Gomes. Tomás Santos. Matilde Martins. David Silva. Matilde Faria. O Senhor esteja convosco. Deus Todo-Poderoso vos dê a sua bênção e em sua misericórdia vos guarde de todo o pecado. Deus que pela ressurreição do seu Filho unigénito vos renovou para a vida eterna, vos conceda a glória da imortalidade. A vós que celebrais com alegria o tempo pascal, Deus vos conceda a graça de chegar um dia às alegrias da Páscoa eterna. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso,
Pai, Filho e Espírito Santo. Há diversas informações no boletim paroquial que pedia que estivessem atentos e que vissem. E ao longo do mês de maio sairá a data para a vossa primeira comunhão. Estamos a organizar, se tudo correr bem e a pandemia nos deixar, havemos de fazer essa grande festa convosco. Parabéns às mamás, um bom domingo, dia da mãe para todos e deem paz. E o Senhor vos acompanhe. As graças.